Vamos dar início à celebração do casamento civil. Then we're going to start, you know, the celebration of this civil marriage. Entre os senhores. Between José António Fernandes Santos. José António Fernando Santos. E Helen. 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 Helen Ann Stanley. Helen Ann Stanley. No dia 2 de novembro de 2017, on the 7th of November of 2017, compareceram na Conservatória de Santa Maria. Then came to me in the notary of Santa Maria. O noivo. Yes. The groom. De 33 anos de idade. Of 33 years old. No estado de solteiro. In the state of single. Natural da freguesia de Nossa Senhora da Luz. Born in the Nossa Senhora da Luz. Conselho do Maio. In the municipality of Maio. Domiciliado na Achada Grande Frente, cidade da Praia. Residing in Achada Grande Frente, in Praia. City. Filho de. Son of. Adriano Santos. Adriano Santos. E de Dionísia Fernandes Monteiro. And of Dionísia Fernandes Monteiro. E a noiva, Helen. And Stanley. And the groom and the bride. Yes, Hayley and Stanley. 31 anos de idade. 28 years old. No estado de solteira. Single. Natural da Inglaterra. Born in England. Domiciliada na Inglaterra. Residing in England. Filha de Kate Melvin Stanley. Daughter of Kate Melvin Stanley. E de Mavis
Christine Stanley. And of maybe Christine Stanley. Os quais declararam que pretendem contrair casamento civil. Both declared that they want to engage in a civil marriage. Segundo o regime legal de civil comunhão de adquiridos. With the regime of communion of goods. Tendo apresentado. Having presented. Toda a pertinente documentação. All the documents. E tendo anuente nomeado como intérprete. And having appointed as interpreter. Senhor Albertino Mosso. Mr. Albertino Mosso. Aqui conosco. Here we are. Vai. Traduzir a cerimónia de casamento. Yeah, translate this ceremony of marriage. Senhores noivos. Dia. Decorreu o prazo legal. After having the correct legal timing. Não constou a nossa conservatória. We have just found in our notary. A existência de nenhuma circunstância. The existence of no circumstance. Que pudesse impedir. That may be an impediment. A realização deste casamento. To realize this civil ceremony. Contudo. Even though. Devemos perguntar. We have to ask. Aos senhores aqui presentes. To all those who are here present. Se é do seu conhecimento. If you know anything. A existência de algum motivo. Or the existence of any motive. Pelo qual. Through which. Não se possa levar a cabo o nosso casamento. We cannot continue to celebrate this ceremony of marriage. This is a civil matrimony. We have to ask the people around if they don't know anything that can be an impediment to realize this ceremony. Não existindo impedimentos. No impediments. Ao abrigo do 178 do Código do Registro Civil. And in the decree, civil decree of 178. 178. Do Código do Registro Civil, faça a correção de todos os elementos neste processo matrimonial, and facing all the corrections to realize this ceremony, concluo, I conclude, por autorizar, to authorize, a celebração do casamento. Senhores noivos, dear sirs, o casamento é um direito humano, marriage is a human right, fundamental, which is fundamental, consagrado na parte mais nobre da Constituição da República de Cabo Verde, part of the Constitution of Cape Verde, consagrado no Código Civil, is also consecrated in the civil, que nos diz que o casamento é união voluntária, voluntary union, entre duas pessoas, between two persons, de sexo diferente, das regras sobre o regime matrimonial escolhido, entre os direitos e deveres, vamos recordar-lhes alguns we're going to remember you some of them, a ter em conta durante a vida conjugal. And to be considered during your life. O primeiro direito que falaremos é o direito de. Apesar de estarmos casados, continuamos tendo o direito de escolher livremente a nossa profissão, o nosso trabalho, sem autorização do meu marido, sem autorização da minha esposa. Temos o direito a constituir e movimentar depósitos bancários. To constitute and movement our bank accounts. Apesar de estarmos casados. Even though we are married. E de termos contas conjuntas bancárias. Even though we have also joined a bank account. Continuamos tendo o direito de ter as nossas próprias contas bancárias em exclusivo. To have our exclusive bank accounts, if you want. Sem autorização. Without autorização. Temos o direito de dirigir e representar a família. We have the right to guide
ambos em pé de igualdade serão diretores e representantes da família Scandi, que estamos a constituir neste momento. Isto quer dizer que sempre que tivermos uma decisão familiar, devemos tomá-la em conjunto. Já não faz sentido tomar decisões por si próprios sobre a vida conjugal. Porque aquilo que eu decidir sozinho, ou sozinha, alone, one part or another, pode beneficiar, can bring a benefit, mas pode prejudicar o outro. Can also bring a prejudice to the family. De tal maneira que vamos decidir sempre juntos, we have always to make decisions together, independentemente de quem levar, to whom will, a cabo a decisão na prática. Take into practice decision taker. Agora temos alguns deveres, senhores noivos. We have some responsibilities, dear friends. O primeiro dever, and the first one is, é o dever de fidelidade. Is the responsibility of faithfulness. Cabo Verde é uma república monogâmica. Cape Verde is a monogamic republic. Já somos todos maiores de idade. We are old, you know, of age. Conhecemos o conceito de fidelidade. And we know what is the concept of being faithful to each other. E dissemos que é um dever. And so we say that it's a responsibility. Todo dever contido na norma, na lei, is in the law, que for violado, that come to be violated, implica sanções. Which implies sanctions. De modo que In that way, devem os cônjuges you, spences, you have honrar o compromisso de fidelidade que estão assumindo um com a outra other, e para com a lei. And also toward the law. Dever de respeito. And the responsibility of respecting each other. Quando nos casamos, when we come into marriage, é sobretudo devido. That's because of. As inúmeras qualidades e virtudes, the numerous, you know, qualities and virtues que encontramos no nosso cônjuge, that we can find in our next of kin. Mas o dever de respeito, and the right of respect, implica que implies that continuemos, that we may continue, a aceitarmos to accept mutuamente, yeah, mutually, seja com as nossas qualidades, with our qualities, mas sobretudo com os nossos defeitos, our defaults, porque continuamos sendo pessoas, because we continue being persons, com defeitos também, with also defaults. Lá onde o defeito, where meu marido, lá onde o defeito, where the defect of my wife, da minha esposa, my wife, estiver impedindo, is being an impediment, a comunhão plena de vida, to a full communion of life, devo ajudá-lo, I have to help him, devo ajudá-la, I have to help her, a superar to just overcome tal defeito, such a default, para podermos continuar, that you may continue, a nossa comunhão de vida, that we may just continue our full communion of life, right? Okay. Dever de cooperação, senhores noivos, right of cooperation. Sempre que houver uma urgência, whenever you have an urgent, uma questão urgente, uma questão importante, or an emergency or an urgent situation, questão complexa, you know, or complex situation, a solventar, a resolver, to be solved, devemos em primeiro lugar, we have in first place, em vigésimo lugar, and in the even the 20th place, contar um com a outra, yeah, to be accountable to each other. Somente lá onde juntos, only when together, não conseguirmos superar, we cannot just solve a questão, the question, acudiremos aos parentes, then we will just ask our parents, aos amigos, our friends, ao resto do nosso entorno social, and all those who are around us in our social life, cooperação entre and cooperation between us. Temos o dever de assistência. And we have also the right of assistance. Para a lei cabo-verdiana, não pode existir discriminação. We don't have any discrimination entre between o salário, the salary, e o trabalho do membro. O salário, a aportação económica que se traz à casa sob forma de salário, the economic
amount that we can bring to the family. Tem a mesma, o mesmo valor, o trabalho assalariado. Não terá mais voz quem ganha mais. Não tem menos voz quem ganha menos. And doesn't have less voice to work with gaining less wage. Existe o poder de aportar à família. And we have the right to bring to the family. Na medida da própria possibilidade. In the measure of the possibility. Eu aporto à minha família. I bring to my family. De acordo com a minha própria possibilidade. To my own possibility. Tem mais? Tem menos. E tem igual voz. And we have the equal voice at home. Por último, senhores, temos aqui um dever. Desde já, a Conservatória de Santa Maria nos deseja seja uma constante. We will desire, we will just wish that you may have it. E um prazer. A continuous pleasure. O dever de coabitação. And the right of cohabitation. A partir do casamento. From the marriage on. Devem os cônjuges dividir a mesma casa, the same hall, a mesma mesa, the same table, a mesma cama. And the same bed. Senhora Hailen Ann Stanley. Mrs. Hailen Ann Stanley. É da sua livre espontânea vontade. Is it your free will? Que deseja. That you desire. Contrair casamento civil. Com o senhor José António Fernandes Santos. Mr. José António Santos. Yes, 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 yes. Senhor José António Fernandes Santos. Também da sua livre espontânea vontade. Is it your free will? Que deseja contrair casamento that civil. You desire to celebrate a civil marriage. Com a senhora. With Este é o momento. This is the right time. H-A-Y-L-E-Y. Okay, hey. That's why I didn't. I couldn't. Oh, it's all right. I'll run it. Hailey. Hailey. Recebe essa aliança. Receive this ring. Em nome de José António Santos. In the name of José António Santos. Com muito amor. With a lot of love. Amizade. Friendship. Carinho. And cheers. Na alegria e tristeza. In happiness and sadness. Te amo, baby. I love you. Hey. Take your time. That's okay. Hey, do you have anything to say? Salve, salve, salve.